Olha aí, pessoal, a fogueira de São João aqui no sítio. Olha aí, mantendo aí a tradição aí da fogueira de São João. Aqui pode acender porque é sítio, né? Não tem casa próxima, ó. Então não prejudica ninguém, né? Ó a fogueira, ó, que bonita. É mais ou menos uma meia hora que foi acesa e já tá praticamente queimada toda. Essa é a fogueira de São João aqui no sítio Caiçara de Bitiranga, Pernambuco. Olha aí para quem tá aí de fora que ainda tem lembranças aí como que é a fogueirinha de São João. Bata aquela saudade, né, meu povo? Quem é do Nordeste sabe que fogueira de São João e São Pedro não pode deixar passar, né? É isso, meu povo, é a fogueira de São João aqui no sítio. Pai ali sentado na cadeira, tá com um pouco de sono. Já já vai dormir, né? Tem a outra ali, ó, a casa do vizinho que é mais afastado. E aqui é a escuridão. À noite o negócio aqui é escuro. Quando não tem noite de lua clara. Tá bonita, não tá, Lourdinha? É isso, meu povo, é a fogueira de São João aqui no sítio. Pai ali sentado na cadeira, tá com um pouco de sono. Já já vai dormir, né? Tem a outra ali, ó, a casa do vizinho que é mais afastado. E aqui é a escuridão. À noite o negócio aqui é escuro. Quando não tem noite de lua clara. Tá bonita, não tá, Lourdinha?